escola que eu falei pra vocês. Ela é bem grande e vai dar um pouco de trabalho pra gente. Isso aqui que é a escola, é? É. Olha, eu sei que vai dar trabalho, mas é um trabalho em equipe, um vai ajudar o outro. Essa escola não ficou fechada por 5 anos? Mas, é. Mas e por que ficou fechada durante todo esse tempo? Olha, parece que foi falta de verba, eu não sei direito. Eu sei que vai voltar a funcionar agora. E é por isso que nós estamos aqui para fazer esse trabalho. Mas vai valer nota, vai valer uma pontuação, é um trabalho voluntário. Tá bom? E eu conto com vocês, hein? Mas é muito trabalho só pra gente. É, mas eu trabalho em equipe. Olha, um ajudando o outro, a gente vai terminar isso aqui rapidinho. Silvia, a minha mãe não falou pra você? Eu tenho uma alergia a sabão, a detergente e essas coisas. Tem alergia a trabalho, né, senhor Diogo? Alergia a trabalho. E vocês sabem que esse trabalho voluntário, né, de todo o coração que vocês estão fazendo, vai valer ponto nas matérias, né? E isso aqui é bom. Mas vai valer em todas as matérias? É, digamos que em todas as matérias. Eu preciso de ponto em português. Ai, que bom, eu preciso muito de ponto em matemática. E eu em ciências. Eu precisei em tudo. E olha só, gente, o importante é que hoje à tarde o diretor vai vir aqui. E a gente precisa causar uma boa impressão nele. Tá bom, então. Olha, vamos dividir em dois grupos, fica melhor, tá bom? A Simone e o Diogo vão ficar no refeitório, limpa lá as cadeiras, as mesas, tá bom? Depois eu passo lá pra dar uma olhada como tá. E a Milene e o Júlio, vem comigo. Bom? Vamos lá, gente. Vamos. Ô, Simone, fala sério, né? Limpar a escola no fim de semana. Tu tá precisando de ponto. Isso aqui vale nota. Que ponto? Nada. Eu queria mesmo estar na Lan House. Certo. Diogo, vê se tu encontra algumas vassouras e uns panos também, tá? Júlio, você faz um pra mim? Verifica se a sala da biblioteca tá aberta, se tem a chave, alguma coisa assim. Enquanto isso, eu vou com a Milena ali ver outra coisa, tá? Pra gente. Tá, obrigada. Que pega a tua nada. Vai dar uma jogada. Tá tudo trancado. Cadê o Diogo? Silvia, Milena! Tá trancada a porta! Ai. Socorro! Ei, peraí, você ouviu isso? Ai, meu Deus! A gente morava aqui até a escola pegar fogo. Tem um homem mascarado querendo matar a gente. Foi há 5 anos, morreu todo mundo. Escola pegar fogo? Como assim? Nosso pai também morreu. Ele não deixa mais ninguém entrar mais aqui. Seu pai? Será que é esse homem? Será que é esse mascarado que pegou nossos amigos? Vocês não vão sair viva daqui. Ele não vai deixar. We'll lose it all free.
Helena, a gente já passou por aqui antes. Silvia, a gente não tá encontrando a saída desse lugar. Será que pelo menos aquele homem já desapareceu? Rápido! Não! Corre, vai! Olha, tem crianças brincando lá em cima. Pai, eu posso brincar? Agora não. Só mais tarde. Deixa de conversa vocês dois. E vamos embora.